Di naturalezza tifi. Pa cultivar frutta o verdura aqui na Bonaire, non è facile. Pa tende masti e sa che ave mette seca germine frans na sucunuku. Después lo ting e tip di simang duna pa leisi pauleta. Tambien nos lo bai di bichita seca Sherwin Purier di e programma POP e sa che te e programma pa desarrollo di area di Kunuku. Bom dia, Shermin. Amita Julianca. Bom dia, amita Shermin. Como vai, Shermin? Muito bom. Vou por contar-me qual é o mata favorito? Meu mata favorito, me tem três. Esse é a erbiole, lemongrass, anto com mint. Oh, para que você usa isso aqui, Shermin? Eu uso para me tratar, anto com erbiole, eu uso agora para cozinhar jambo ou sopa pisca. Shermin, mo tina nga kinang ko po mostrami? Siguro, no? Mungkin bang wak na? Bang! Si, saya mi palo di sorsaka. Manera buta mira tambe. E sa kita mi palo di apelsina. E ting hopi apelsina na ne. Me yegi. Da mira grandi? Si, na mira grandi, heil. Meskos ko apelsina kuwon. Pero nang ahopi zut, nang ahopi dushi. Esa kita mi tres favorito planta nang kumi gusta. Esa kita elamungras. Minta korte te abaw, me korte umpida kinana. Paso emes sigi krese. Anto esa kita e yerba di ole. Tambe kume buta pate. Anto misa kushina yambo, kusopi piska. Anto essa aqui tá imens, mita trate meinta, bebê caliente, anto despe é sobrar me que deu frigidel, anto para bebê com frio. Um iced tea. Sim. Iced tea. Um iced tea natural local. Sim, ouvi duche. Mi pali pica, né? Mi tem roupa pica. Maneira bom essa mira. Essa aqui não também mi tem de quena. Que não fez palo. Passo na vira corra. Anto me reparar com pica. Denteira e não tá bai. Apis aí me aplante de hamber. Anto me aia roupa mais pica. Ok. Mi palo de... Mispel. Anto essa aqui tá mi greenhouse. Tá me bom de não de conuco, me gusta não hopi, passo me a herbe não, anto me a comer não canti comida, a compari dia não cresce, me buta e waia, não subir e be waia, anto me aia mas hopi bom de mês. Bom para o inteiro família. Sim. De tuna. Saque. Essa aqui também vale partida. Etapa da tem roupa partida na né, pero a o que tudo partida na começa acaba. Então o que é ganhando flora trobe, e bolha começa a saca fruta. Credo, então de partida aqui também vou trazer um juice a favor. Vou trazer juice de partida, vou comer também roubou, e também roubo e duche. Tem grande, tem chiquito. Não é suto? Sim, vou partir de dois. Sim. Anterior eu vou pôr um leite comer, ó, vou pôr trás juntos comer. Sim, a língua é papai. Tempo de cima. O motivo para trazer um greenhouse simplesmente para matar não verdura não com tem que vai serra para lagadixi, iguana, para etc. E não me sinto muito caro.
simplemente 210 dollars in. En het materiaal is net eigenlijk más caro, maar het materiaal is een palo nanta barata. Die is een palo de 1x3. Dos palos, sino más o menos para puerta, para de 2x3 y un par de screw. Y el net PVC también. Y así na un trabajo greenhouse para el propio uso de verdura y comida así na. Más o menos 200 por traer. Esta dura 2 horas, 3 horas así na para traer. Y así na un trabajo greenhouse para el propio uso, ¿no? Men certe verdure moet planten voor, maar niet papaya moet planten voor, spinazie tamen voor, certe de verdure dan pimenton, tomaten, selder, ik kan niet moet planten pa ding rinos. Voor meer informatie bezoek onze website. VivaDiNaturaleza.com. Bom dia, Shervin. Como está? Bom, bom. Como está, Cubo? A mim está ótimo. Bom. Me está mais ansioso passar uma turma até Iba, meu bem. A mim nós vai três caminhos. Nós vai para a cruzada, nós topa Roni, para nós ver o que está assim. Depois nós vai chegar Oni na sua casa. Caminhada é a planta também. Depois nós vai Ari. Toda gente não está assim, algo de agricultura ou horticultura. Então, está interessante, porque cada um está algo outro. Ok. Sim? Bom, vamos começando. Lá que nós vamos. Bom dia, mineiro. Bom dia, Ivanka. Essa aqui é a caixa que nós plantamos dentro. Ok. A caixa que tem uma gradura de 50 metros largo, 9 metros de anchura. Então, aqui dentro, nossa planta é salana, que eu vou ver aqui. Nós temos uma quantidade de mesa aqui dentro, que nós está oxigênio. Então, aqui dentro, eu vou ver com esse sistema também. Por exemplo, essa aqui dentro, a ira, nós acabamos de plantar. Essa aqui dentro, que está saindo de baby back, aí dentro, nós ponemos dentro de mesa aqui dentro. Mas aqui dentro tem água, menina? Aqui dentro tem água. Onde você está em ture água aqui? É água aqui, com água de web nós estamos usando. Ok. Agora tem algo mais que você quer mostrar, meu mineiro, e de moço caixinha? Seguro, nós temos calça e banta. Aí é banta. Você sabe que tem caixa e calça e banta? Sim, isso aqui tem caixa e calça e banta. Aqui está a água de cloaca que nós estamos usando inteira a boca. Okay. Só que nós spray arriba, arriba produto, não está a água de web. Já, yeah, isso é mais para limpiar a água. Exatamente. E a água de cloaca agora está dando um extra push? Extra. Pa... extra. A água de cloaca não tem mais que usar para arriba mata, não. Solamente a boca inteira. A mim está encorajado ainda para purba, começar. É tão mais simples. Põe em tempo, um tique tempo de um dia assim aqui, vou ter um grande resultado. Ok. Danke. Ok, de nada. Você quer Oni aqui? Oni, conta. Bom dia, conta lá. Bom. Bom dia, diga aqui. Bom. Sim, Oni, mas você não tem tanto tempo que você planta? Sim. Não vou também com a planta papaya, também me tem orégano, então me tem, me gusta a flor também, e aqui na montanha é mata na lamunchi. Lamunchi, vai compreender, conta, faça para ganhar lamunchi, mas de muito coração. Lamunchi está um mata com esteira de roupa e água. Aqui na montanha é palo de pica, nós temos amsoi, cupaxoi também, promentão e também warmus.
Também me tinha aqui dando eigenlijk met de planten que me gosto. Isso aqui tá mais um chiqui com meu anha na escola, então minha planta não gosto. E tá muito vento, mas é leuk mesmo. E tá muito planta. Planta, não é? Sim, sim, sim. Pero quanto por cento assina eigenlijk vou ter que ir com nós mesmo contribuir na nossa economia com o que com as plantas? A mim tá calcular se nós podemos chegar de 30, 40% com nós mesmo produzir. E tá baixa importação de verdura com fruta. Bom, Sherwin, há você tem um tip ou um guia como nós podemos começar a fazer isso aqui na casa? Seguro, nós temos uma pessoa área que está entrando na cruzada, passa largo, quando nós entrevistamos, nós temos um book com sua experiência, com tudo o que ela passa dentro. Essa aqui está o handbook profissional junto ao tamponeiro. Aqui tem um pouco de tip, um pouco de coisa que você saca fora, que você usa, agora você vai fazer a plantação. Zoals je kunt zien, die allerlei bakjes, allemaal hetzelfde formaat. Kombucha. Nou ja, je mag zelf, je mag raden, ja? Oké. Okay. Plantje van ongeveer 5 dagen oud. Vind je het lekker? Ja, het is sappig. Patilla, watermeloen. Ja, klopt. Ja, dat is in het zaadje van de meloen zit eigenlijk al de smaak van alles. En dat zie je in de eerste blaadjes dan terugkomen. Okay. En dat is eigenlijk bij al deze plantjes het geval. Masha, dank je, Ari. Sherwin, we comprenden eigenlijk door de connexion entre het boekje en tot wat we kunnen doen. Maar wat is eigenlijk het mester van ons kunnen krijgen 40% dat we explicamos que nós mesmo produzir? Bom, na primeiro lugar nós precisamos de água, então com terra, e coisa mais principal da água. Se não tem suficiente água, nós produzimos igual. Para mais informação, visita o website vivadinaturaleza.com. Dank je voor het dia chave en mainta con nosso pasunto. De nada, de nada. Tava un placer para mi parte también para nos poder compartir algo de agricultura de Bonaire. Servidor. No da una sorpresa pues cuta duro para planta, verdura y fruta aquí en Bonaire, pero a mi amiga tres diferentes gente que está haciendo. Y te espera con esa que da un encorajamiento para abo también a casa que comienza purba. Esa que estaba tan nuestra viva de naturaleza TV te un otro día. Llega por Ripaicas.